Olá pessoal, tudo bem? Vai começar mais um Empoeirados. Eu sou o Leandro. E eu sou o Luciano. E aí, Leandro, o que que nós vamos aprontar hoje, hein? Hoje nós vamos reaproveitar um pallet para fazer uma mesa de centro para minha biblioteca. É isso aí, é usar um pallet usado, né? É, usar um pallet usado. Usar um pallet usado. Eu uso, tu usas, ele usa, nós usamos, vamos usar isso. Roda PC. Usar pallet usado. Usar pallet usado. Muito bem, Leandro. E aí? O que nós vamos precisar de material para fazer essa mesa com pallet? Vamos lá. Talvez o que seja um pouquinho mais difícil, o pallet. Mas vocês perguntam em algumas indústrias por aí, geralmente eles descartam isso, né? Sim, é. Bastante, né? E você escolhe o melhor, o que tiver em melhor condições também. Legal. Muito bem. Para terminar de decorar o pallet, nós vamos precisar de pincel. Certo. Tinta. Essa tinta aqui, o cara da loja que me indicou, eu falei que ia pintar madeira, ele falou assim, então leva essa tinta aqui, isso aqui é tinta de piso. Tá? Ah, é? É. Legal. Exatamente. Ele falou, e a vantagem é que você pode lavar no tanque da sua casa mesmo, não precisa usar nenhum outro produto. Não é que nem aquela tinta óleo, né? Exatamente. Que fica tudo, né? É, é complicado. Rodízios. Beleza. Você vai escolher, claro, o melhorzinho, o mais bonito que você puder encontrar. Esse aqui a gente encontrou que parece ser feito de silicone, acho que é isso. É transparente e tal, é bem bonito. Bacana. Legal. Fita crepe para você mascarar. Sim. Ou a pintura que você vai fazer. Legal. E de ferramenta? Só isso, Leandro? Só isso, de material. Olha, tem ferramenta super tranquilo, ferramentas básicas que você tem na sua oficina. Né? Uma parafusadeira ou uma fenda, uma Phillips, né? Normal. Se não tiver parafusadeira. Uma treninha pra gente fazer a medição, né? Tudo certinho do pallet. Martelo, né? Pra dar umas marteladas na cabeça do Leandro. Não, no pallet. No pallet, também, né? Também. Esquadro, né? Pra fazer conferir, medição, isso. Pra conferir e tal. E grampo. Pra gente poder fazer, né, prender as peças tal, e fazer a parte de colagem. Dá uma melhorada no pallet. Exato. E agora, claro, né, Leandro? Se você quiser fazer uma coisa mais rústica e deixar do jeito que tá, também fica a seu critério. Exatamente. Né? A gente vai dar uma melhoradinha pra ficar um negócio mais bonitinho. É isso aí. Legal? Vamos lá no passo a passo, então. Vamos lá. Bom, então o importante é a gente agora começar a alinhar o pallet com cola, com parafuso, prego, o que você tiver mais fácil aí em mãos. Por exemplo, tem umas madeiras aqui que estão soltando, essa aqui mesmo está soltando e é justamente a que eu vou arrumar, porque ela está meio torta. Então vamos ver se do outro lado ela fica melhor, etc. Né? Vamos começar a mexer nessas partes então.
Legal, Leandro. Ficou pronto aqui, então, nossa mesa de centro. É. Então, um detalhezinho, a gente queria bem um negócio bem rústico, né? Por isso que ela ficou tudo meio borrada assim. Inclusive, nos lados aqui, ó, a gente só passava o pincel para que a tinta escorresse mesmo. Sim. E dar esse efeito de tinta escorrendo. Legal, para dar essa ideia de rústico mesmo, é, né? De rústico, e parece até que a bandeira tá derretendo. Então, dá um efeito bacana. Legal. Bom, Leandro, uma outra sugestão também que o pessoal pode fazer é colocar um vidro, né? Um tampo de vidro na parte da madeira, né? Aqui na frente. É, e daí dá um efeito. No topo, né? Mas você não ia melhor colocar um vidro do tamanho do pallet? É, cara, mas isso aqui é só um exemplo, né, Leandro? O pessoal vai entender, né, Leandro? Que é um vidro maior, né? Bom, se você gostou, clica, dá um joinha aí pra gente. Legal. Pra ajuda a divulgar o trabalho do Empoeirados. Pra fazer mais vídeos. Né? É isso aí. Isso aí. E não deixa de acessar o nosso blog, o www.empoeirados.com.br. E no Facebook, que é o facebook.com/canalempoeirados. E nos vemos na próxima. Até mais, pessoal. Um abraço. Até.